Kamba Jami. Vamos aqui ouvir a Kamba Jami. David Zé. David Zé. Jornadas da África. Falar um bocadinho da África. Partilhar conhecimento. Partilhar histórias. Hoje vamos ter aqui o senhor. Aqui o senhor professor de história, senhora Domingos Pedro Vieira Dias Tomás, muitos conhecem por Minguito. Vamos falar um bocadinho, sobre a África, a nossa África. É. Peço desculpa pelo telefone, é que está a tocar a música. Acordar uma música. Dona Santana. Estou esperando o professor que entre para a gente falar. É. E lá. Santana, Santana, Kamba Jami. Iga, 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 Iga. Boa noite, você está aí desse lado? Muito boa noite, muito boa noite. Mestre Petiu está cá presente para podermos partilhar um bocadinho daquilo que é África. África. E falar um bocadinho sobre o mundo também. Né? Sobretudo, todos nós sabemos a situação em que nós estamos, nesse confinamento, ou calamidade, como chama, né? Vamos conversar hoje com o professor Domingos Pedro Vieira Dias Tomás, angolano. Ontem falei aqui com os cotas, um que é o meu pai, outro pai da minha mulher, histórias vivas e a mãe da minha mulher. Histórias vivas sobre nós, sobre os nossos miossos, sobre as nossas vidas também. Uma vez que o mundo já era virtual, tornou-se mais virtual ainda, né? Com essa situação que nós nos encontramos hoje. Vamos ficar aqui uma horinha e pouco a falar com o nosso convidado de hoje. Vamos falar um bocadinho. E só para lembrar, for remember, all this week, all this week I'm be here, talk with you. If you have a question for our guest, please, you write in. Se tiverem pergunta para os nossos convidados, para o nosso convidado que estiver neste momento aqui, façam as perguntas. Vamos falar um bocadinho sobre a África. Ontem falamos um bocadinho sobre a nossa educação. A educação africana. Não é? Inserida hoje na sociedade, neste mundo moderno. E tivemos aqui mais vezes, deixaram conselho para os jovens, inclusive. Está muito calor, por acaso. Acabei de dar uma aula há bocado. Está muito calor. Estou à espera que o professor, mais daqui a bocadinho, entre para a nossa conversa. Um boa noite para vocês. Não se esqueçam, fiquem em casa, ou quando forem à rua, ou quando forem trabalhar, agora já se pode ir. Aí distâncias, não se esqueçam. Sempre andem com álcool gel na pasta, ou com álcool, coisa parecida. Né? As máscaras, por favor, protegendo-te a ti, estás a proteger os teus e os outros também. Ok? Aqui com uma bazuca. Lá está.
Meu mano, Carlos Camará, um abraço, mano Carlos Camará, Cota Carlos Camará. Um abraço para ti, para os teus, estou bem. E estou também aqui, me juntei a este movimento para... Nunca é demais falarmos um bocadinho sobre nós, sobre a África. Falar um bocadinho sobre o mundo, da forma como ele se encontra, que está do outro lado. Uma dica, é sempre uma dica para o próximo. Estou bem, Cota Camará. Espero que vocês estejam bem também. A quarentena também é em casa. Em casa. E sair é só para o supermercado, para comprar alguma coisa. Acho mesmo com aquele médiozinho, né? É só. Por isso, um abraço, Cota Camará. Cuida de ti e os teus familiares também. Um abraço, ok? Tudo de bom para vocês. Vamos ouvir aqui uma bazuca. Isso. Uma bazuca. Isso. Um candado. Para ti, Carlos Camará. Carlos Camará, grande percussionista da Guiné-Bissau. Não sei se ainda está a tocar. Mas amigo, companheiro, colega, fizemos formação juntos, andamos por Portugal a leste, a norte, a sul, fazendo espetáculos de um lado para o outro, uns dias melhores, outros dias piores, mas sempre dias bons, foi o que foi acontecendo com a gente, sempre. Se temos uma amizade, Tom Carlos Camará. Aqui eu ouvir uma musiqueta, falar um bocadinho de nós, vamos falar um bocadinho de nós. Então, deixa lá ver o que é que eu ponho agora aqui como música. Já que estás aí deste lado e estamos a falar da África, vamos ver se vou buscar aqui algo que eu tenho aqui na minha lista, que também vem da África, porque tudo é África. Vamos lá ver se consigo colocar aqui uma música diferente. Um abraço para quem está do outro lado. Tudo bom? Vamos falar hoje um bocadinho com o professor. We talk today with a professora Domingos Pedro Vieira Dias Tomás. Ele vai entrar daqui a bocado, né? E vamos falar um bocadinho sobre a África. Perspectivas da África neste mundo, nessa globalização, nessas situações todas. Desenvolvimento econômico, conselhos e tudo mais. Vamos falar um bocado. Amanhã teremos outro convidado. Todos os dias vamos ter sempre um convidado a esta hora para podermos conversar. Então, depois façam as perguntas. Yeah. Oh, camarada, estás a fazer um grande trabalho. És dos chamados da linha da frente, os heróis que estão... a fazer este trabalho, fazer com que as pessoas estejam bem, se sintam bem, salvar vidas. Parabéns pelo teu trabalho e pelo trabalho de toda a gente que aí está. Parabéns mesmo, parabéns. Estão a fazer um excelente trabalho. É isso, falando da África, assim, o berço da humanidade. Falar um bocadinho de nós, África. Falar um bocadinho, ouvir as histórias, que o nosso professor vai contar para nós sobre aquilo que eu vou perguntar. Só estou à espera que ele dê a sua entrada. Por aqui uma música de percussão. Só uma músicazinha de percussão. É isso. Já tenho o professor na linha. Dar autorização. Entraste mesmo na hora da percussão, mais velho. Isso, já temos o professor na linha. Vou dar aquele cheirinho. Lucília, tudo bem? Já temos aí o professor na linha. Vamos falar um bocadinho, uma horinha da conversa. África é isso, África tem esses ritmos todos. Primeiro vou agradecer aqui o senhor professor. Como ele disse, neste momento não está a exercer, está na reforma.
É isso, está na reforma, é isso, como se diz, a tua imagem está assim de fato. Agora está melhor. Aquele abraço, Carlos Camarão. Bom trabalho, Carlos Camarão, aí no hospital, em Inglaterra, onde tu estás. Continua a trabalhar e salva vidas. É muito importante salvar vidas. Ok? Vocês estão na linha da frente. Estamos aqui na retaguarda, mobilizando as pessoas, realmente em relação a esse aspecto, que as pessoas tão rápido esquecem as coisas e fazem nada de bom para salvar a vida dele e a vida dos outros. Mas, boa tarde, senhor professor. Senhor Muito boa noite. professor, Boa noite, mestre está-me a Peixoto. ouvir? Estou sim, estou a ouvir. Está a ouvir Estou a também? ouvir, não. Tem que ligar a sua câmara. A minha câmara está ligada. Câmara está ligada. Agora Isso, a sua tirei. câmara. Está ligada. Pode falar. O som também, tá, acho que era aí no seu É a lugar. experiência que fizemos ontem. Falta a câmara, ela está muda. Bem, eu acho que estamos com azar sempre da câmara. Só se for aí, Eu porque aqui está bem. não ouço. Deixa-me Eu acho que não só. pode ouvir muitíssimo bem. Eu não ouço, não ouço, não. Está a me ouvir? Mas eu não ouço ele. Eu não ouço o senhor. Não ouço o senhor professor do outro lado. Vamos ver, tentar outra vez. Agora estão a ouvir? Não estou a ouvir. Não sei porquê. Volta a sair e espera que eu já dou um toque. Não Ok. sei porquê, não sei o que é que passou. Está-me a faltar aqui o som. Estou aqui a fazer só para ver algo. Volta a sair, já chamo. Volta a sair, não se importa. Já chamo. Demos só 5 minutos, só para resolver essa situação. E eu percebi, eu é que não ouço o professor. Eu não ouço ele. Eu não ouço ele, tenho que ouvir. Ele tem que ligar a câmara dele. A minha voz consegue-se ouvir, não é? Deixa-me ver aqui. Deixa-me ver aqui. Que eu vou. Agora, vamos ver se ele entra. Vou pedir que é para ele entrar outra vez. Vou mandar o convite outra vez. Ver se agora ele entra. Onde é que está? Vou mandar o convite. A minha voz já ouve-se muito bem, não é? Ouve-se muito bem. A imagem também. Agora, eu quero ter certeza que eu ouço a voz dele, porque eu não estou a ouvir a voz dele. Não estou a ouvir, não. Vou fazer outro convite. A ver se tenho o feedback dele. Vou mandar o convite outra vez. Vou mandar o convite para. Vou mandar o convite rapidinho. Rápido. Deixa-me ver que está a demorar um bocado. Está a demorar um bocado. Vamos lá ver. Vou mandar a mensagem para mandar o convite. Vocês me estão a ouvir bem? Ouve. Está bem, camarada, já que estás aí desse lado, Carlos Camarada, você vê que é só se estás-me a ouvir. Acho que sim. Vê se bem a imagem. Agora eu não consigo ouvir a voz do senhor professor. Vou mandar outra vez o convite e vou esperar que ele entre. Vou esperar que ele entre. Já mandei o convite, vou esperar que ele entre. Se a minha voz ouve-se bem, também a dele vai se ouvir, porque eu não estou a ouvir a voz dele para mim. Não estou a ouvir. Jô, olha, o Jô chegou outra vez. A mexida, Jô. Jô, consegues ouvir a minha voz? Vamos lá ver. Pronto. Agora sim. Deus pode Pode ouvir. falar? Deus pode Eu ouvir. que não ouço a sua voz, não sei porquê.
Então, olha, não sei. Eu estou ouvindo muitíssimo bem. Não tá, Aqui está. acho que o teu microfone, porque eu não ouço aqui. Meu microfone Ontem está ouvimos bem. tão bem, mas hoje não ouço aqui. Tecnologias, às vezes elas dão logo. Não, não te ouço. O teu microfone está ligado agora, mas eu não te ouço. Então, o problema está aí, Deixa-me não ver está aqui aqui. uma Porque coisa aqui hoje aqui. estou muitíssimo bem. Deixa-me ver aqui alguma coisa. Pode falar agora. Boa noite, mestre Pachu. Não. Mas está-me a Boa ouvir? noite. Estás-me a Estou ouvir? sim, perfeitamente bem. Estou sim, Eu estou. não te ouço a Estou. ti. Mas eu não ouço a tua voz. Eu estou a ouvir, estou a falar muito alto. Está a ouvir Não bem? sei porquê. Agora está a ouvir? Eu não ouço a tua voz. Deixa-me fazer outra experiência. Ontem falámos muitíssimo bem. Deixa-me fazer outra experiência. Agora. Eu estou ouvindo, eu continuo a ouvi-lo. Agora estou a ouvir, sim. Foi troca de cabos. O João está a Ok. ouvir os dois. Está tudo Por bem. isso, não era da minha parte. Sim. Como está? Boa tarde, senhor professor, como disse. Eu estou bem, estou sentado. Está sentado? Eu também estou sentado. Primeiro, obrigado por aceitar este convite para falarmos um bocadinho sobre a África. Só algumas questões, uma vez que se comemorou ontem o Dia da África, e é muito pertinente falar com o senhor historiador. Para trocarmos aqui umas conversazinhas e falar um bocadinho sobre África, o que é África realmente. Primeiro gostaria de apresentar o senhor diretor, já foi diretor. O senhor Domingos Pedro Vieira Dias Tomás, é assim como se chama, tratado por Minguito, pelos amigos. Temos uma afinidade familiar e eu convidei-o para falar um bocadinho sobre a sua experiência, sobre aquilo que estudou, aquilo que vive, a sua vivência sobre a África, sobretudo, e falar as perspectivas da África presente e futuro. Uma vez que hoje o mundo tem estado a dar um salto muito grande e nos encontramos até nessa altura de uma doença que parou o mundo. Muito boa tarde, senhor historiador, senhor Domingos Pedro Vieira Dias Tomás, é o senhor Minguito. Obrigado pelo convite. Muito boa tarde. Espero que o meu parco conhecimento sobre a história da África e sobre o que penso em relação à África possa ajudar e, sobretudo, possa fazer com que as pessoas possam entender e conhecer melhor a África. Bom, a África é um continente, como sabeis, que foi colonizado por europeus, por árabes. Os árabes chegaram na costa ocidental ainda no século V, e os europeus foram chegando à África entre o século XV ao século XVII, que passou depois de várias discussões e interesses geoestratégicos europeus pela Conferência de Berlim. Antes da Conferência de Berlim, como sabeis, houve o tráfico de escravos, que eu considero um dos maiores crimes que a humanidade já sofreu, e particularmente os negros, que se convencionou chamar do comércio triangular entre a África, a Europa e o continente americano. Os negros eram levados fundamentalmente para as grandes plantações de canas de açúcar, como se de mulas se tratasse e não de seres humanos. O processo de aproximação entre europeus e africanos inicialmente deu-se de forma amigável, e só mais tarde é que os europeus começaram a ter outro tipo de comportamento. Isso se estuda nas escolas, os jovens aprendem, e todos os africanos hoje vêm aprendendo, e o mundo também vem fazendo. Há trabalhos muito bons a nível de investigação que vem sendo feito por africanos e por europeus e americanos.
E aqui há que destacar um dos grandes estudiosos, embora já não faça parte muito dos vivos em relação à história da África, que é José Quizerbo, um burkinabo que fez de facto um trabalho extraordinário, que estudou na Sorbonne e acabou por ser também professor catedrático lá e foi um dos maiores investigadores sobre a África. E há muitos, a Universidade Nova de Lisboa faz um trabalho belíssimo a nível da história da Angola e da história da África. Os americanos, tanto as diversas universidades americanas, também fazem muitos estudos à volta do continente africano, até para a sua compreensão. A divisão da África deu-se em finais de... em meados do século XIX, a chamada Conferência de Berlim, que resultou da necessidade que os europeus tinham do comércio livre na bacia do Congo, no rio Congo, e que os belgas e que os portugueses fundamentalmente não permitiam que todos os outros pudessem navegar pelas águas do rio Congo. E daí, porque até antes da Conferência de Berlim, a presença europeia era apenas uma presença simbólica em muitos territórios, era a presença de um comerciante, fundamentalmente de missionários que colocavam lá a bandeira dos seus respectivos países. Com a Conferência de Berlim, passou-se a fazer uma ocupação efetiva do continente africano. Claro que, desde o momento que os africanos perceberam, ainda na época dos grandes reinos, do reino do Congo, do reino do Dongo, isso em Angola, do reino do Mali, do reino do Songhai, os vários do Egito, os vários reinos que existiam em África, a partir do momento que se aperceberam os árabes, né, sobretudo no Senegal, no Moçambique, no Mali, todos os países africanos que hoje professam o Islã, os árabes chegaram primeiro e quando eles se aperceberam que começou a haver desigualdade, começou a haver resistência. E há muitas, ao longo da história da África, muitas histórias sobre batalhas que houve entre os autóctones e os europeus que chegaram à África. Com a presença efetiva da colonização dos europeus, entra-se por uma nova fase, que é a fase da colonização. A fase da colonização também houve resistência, e a resistência levou às independências. As independências que começaram em 58, na Guiné, no Ghana primeiro, depois na Guiné-Conakry, depois todos os outros países que vieram suceder na década de 60, fundamentalmente que eram colónias da França. Sim, sim. Senhor professor, não esquece só o que vai dizer. Tem aqui uma questão muito pertinente. Tem aqui o Gil Vieira que escreveu. Em detrimento de toda essa situação que aconteceu, dos primeiros comerciantes que foram chegando tudo na amizade, depois deu o que deu, realmente. Ele faz aqui uma... escreveu aqui alguma coisa como assim, a mesma amizade que está acontecendo com os chineses, espero que não aconteça a mesma coisa. Acha que isto poderá voltar a acontecer o que passou no passado? Não, já não haverá novas colonizações, não, nem pensar. Por mais distraídos que os africanos possam estar, por mais egoísmo que provavelmente é apossado a alguns dirigentes políticos em África, não haverá uma segunda colonização, porque até é uma juventude hoje muito mais informada. É uma juventude que percebe melhor e conhece melhor o seu continente, conhece melhor os seus direitos, sabe o que quer e está a lutar. Não se esqueça que há uma diáspora muito grande e as diásporas acabam sempre por adquirir, para além do know-how, acabam também por adquirir outro tipo de... acabam por, do ponto de vista político e do ponto de vista ideológico, acabam sempre por se fortalecerem e têm ideias em relação aos seus países. O grande problema é que, durante a colonização, poucas as pessoas saíram do continente africano para o europeu. Não me refiro ao período do tráfico de escravos. Estou a falar do período de colonização. Agora, com os chineses é um aspecto novo. África, face ao nível... A África hoje tem um conjunto de ferramentas que precisa utilizar melhor. Até para se defender dos chineses, se defender dos americanos, defender-se dos ingleses, defender-se dos franceses. Há coisas que aconteceram no pós-colonização. Por exemplo, quando a França
quando os países africanos que eram, foram colonizados por França tornaram-se independentes, a França automaticamente criou um órgão de dependência, que colocasse os países africanos independentes, que se chama Francofonia. Os países que foram colonizados por a Inglaterra rapidamente também criou uma organização que se chama Commonwealth. Durante muitos anos, nos últimos 20, 30 anos, essas organizações tiveram influências bastante grandes, não do ponto de vista de desenvolvimento, mas do ponto de vista daquilo que eles entendiam que deveriam ser as políticas públicas desses países. Inclusive, a França, fundamentalmente, fez com que, onde ele não gostasse de um determinado governo, derrubasse esse governo com golpe de Estado. Os chineses não têm a oportunidade de fazer isso. Agora, temos um problema bastante sério. A África rapidamente tem que se desenvolver. Os homens da ciência, os homens da tecnologia, têm que unir esforços para poder dar a volta aos chineses. Se nós não dermos, vamos ter uma dependência muito grande. Vamos ter a mesma dependência que hoje o mundo tem da dependência chinesa. Às vezes se fala muito da dependência africana em relação à China, mas os europeus estão com o mesmo problema. Os americanos estão com o mesmo problema, e não só com em relação à China, mas em relação ao continente asiático. Por uma razão muito simples, é que na segunda metade da década de 80, os europeus começaram a transferir as suas indústrias poluentes para o continente asiático e, particularmente, para a China. A China criou capacidade técnica, criou know-how, desenvolveu, fechou os olhos, permitiu falcatruas do ponto de vista do incumprimento da lei, e hoje a China tem, de facto, um grande potencial. E, como tem população para o mercado interno e tem consumo, ela acaba por ter mão de obra extremamente baixa, barata, do ponto de vista. Porque tem muita gente. E o produto que a China produz acaba por chegar mais barato nos mercados do mundo. O que é que a África tem que fazer? Tem que fazer a valorização do seu potencial econômico. Tem que criar um protecionismo econômico. Porque é um desafio muito grande para a África, né? Em todos Claro, os aspectos, em todos os níveis. se a África não criar protecionismo econômico, a África não se vai desenvolver, continuar dependente. Vai criar dependente dos chineses, dos americanos, dos europeus. Eu tenho aqui mais, tenho aqui realmente mais, tenho de facto mais uma síntese. Da Aminata Tomás, ela diz assim: este receio surge por causa da forma que os líderes africanos estão a dar muita abertura a invadir-se com os chineses. Ou seja, a tal amizade, a tal cooperação, acredito que nesse comentário aqui parece que os africanos estão a dar mais do que o normal. Nós temos que. Não, não, mestre Petio, a questão não deve ser vista desse ponto de vista. O maior déficit que a África tem se chama competências. A África continua a ter um índice elevadíssimo de gente analfabeta. E continua a ter também a incapacidade de criar postos de trabalho. Se você não tem gente estimulada a criar, a ter dinheiro para criar um posto de trabalho. Claro que o chinês tem capacidade econômica de chegar lá e vai montar uma fábrica porque ele tem dinheiro. E então vai dar posto de trabalho aos autóctones. E isso é que se chama dependência. É esse quadro que tem que ser alterado. Os governos africanos têm que criar bancos de fomento, não só nacionais como bancos regionais. Há um conjunto de, eu dizia há bocadinho, que já existem ferramentas para poder ajudar a melhorar isso. Existe a Organização da Unidade Africana, por isso é que a gente, que há, e é em função da Organização da Unidade Africana, antes era a Organização da Unidade Africana, hoje a União Africana, que se comemora o Dia da África. Esse é o primeiro elemento de ferramenta. Ela tem que ser supranacional e tem que definir o que quer do ponto de vista de objetivos. Depois há as organizações regionais. No caso da região em que está Angola, chama-se SADC. Angola, a região em que Angola está inserida, tem estado a dar passos no sentido de sair da dependência, quer chinesa, quer europeia, quer americana. Porque a questão não se coloca só com os chineses. Nós temos que começar a produzir equipamento. Nós em África não produzimos equipamentos. Nós em África deixamos de produzir parafusos. Nós em África não produzimos enxadas. Nós em África não produzimos charrua. Como é que passará a fazer a agricultura? Nós em África não produzimos sistemas simples de irrigação.
E por que é que a gente não produz? Porque não havia capacidade técnica. Hoje começa a haver capacidade técnica. Mas também a grande capacidade técnica que a África começa a produzir, os europeus, os chineses e os americanos vão lá e roubam, porque a África não tem condições de habitabilidade e até às vezes condições de salubridade para dar a esses técnicos e pagar de maneira diferenciada. Eu vou contar uma história que aconteceu com a União Soviética depois da Revolução de Outubro de 1917. São Petersburgo, na época capital da Rússia, havia ficado sem energia. E Lenin precisava do engenheiro que havia feito o trabalho de eletrificação da São Petersburgo. Só que esse engenheiro havia fugido para os Estados Unidos da América. Os aliados de Lenin, com o radicalismo que tinham, não queriam que o homem fosse, porque diziam que o homem era capitalista, porque não gostava de ganhar muito dinheiro, etc, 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 porque eles eram comunistas. E Lenin, no mais alto da sua inteligência, disse: busquem o homem, tem o que ele quer. O que nós precisamos é que ele resolva o problema, cria as equipas de trabalho, monta e o sistema elétrico da Rússia fica a funcionar. E assim fez. Roosevelt fez a mesma coisa em relação à eletrificação dos Estados Unidos da América. A África precisa de fazer três coisas, fundamentalmente: eletrificação, estradas e indústria. Se a África conseguir transformar os terrenos férteis que tem, agrícolas, para a indústria alimentar ou agroindústria, como se diz hoje, a África não vai precisar de ninguém, mas precisa de estar sentada, precisa de estar unida, e falta essa união, porque os africanos estão a ser egoístas, só querem viver já de forma vaidosa. Pois, esse é o grande problema que a África tem, a forma vaidosa. E como disse, existe muita gente analfabeta, pessoas em postos de serviço ainda trocados. Então isso é um grande problema. Nós temos que dar realmente um salto, e eu concordo plenamente disso. Internamente, África tem um potencial muito grande pelo turismo, e acredita que a África poderia dar o tal salto como fez a comunidade europeia, claro, de criar uma moeda única, por exemplo? Claro, se todos os países europeus deram o salto, a América deu o salto, todos os países do mundo passaram por processos que a África passou. Só que a África tem déficits muito grandes comparativamente à Europa e à América. As universidades africanas começaram há pouco tempo. Houve entidades europeias que levaram, no caso da Angola, por exemplo, só chegou em 1973, e os negros começaram a ter acesso em 68. Mas um número bastante reduzido. Só após a independência, nos últimos 45 anos, é que os negros passaram a ter acesso a todos os sistemas de ensino sem entraves absolutamente nenhum. E o mesmo aconteceu em grande parte da África. Só que não haviam professores. E continuam a haver professores numa sede da universidade. Então, é preciso criar algum elitismo. E acredito que está tudo bem, seu professor. Está tudo bem? Está tudo bem. É preciso criar algum elitismo. Se não se criar elitismo, não se vai a lado nenhum. Pois, mas eu acredito que sim, que é possível criar algum elitismo. Mas tudo que nós temos até agora, e uma vez até que acho que a primeira conferência que a África teve, acho que foi em 58, depois a segunda foi em 53, depois os países africanos começaram a ter a sua liberdade, a sua independência. O que é que neste momento, depois de tudo isso que a gente já viveu, e nós continuamos a importar ainda coisas de fora, o ensino ainda é importado de fora, todo aquele formato, o que é que tem que se fazer, porque uma vez que até o ensino é a base, é uma resposta para que se criem estas indústrias, estas pessoas para... O que é que tem que se fazer em relação a esse aspecto? O ensino, acima de tudo. Deixei de ouvir outra vez. Não estou a ouvir. Não estou a ouvir, deixei de ouvir outra vez. Tudo bem, aqui está tudo bem. Ok, já estou a ouvir outra vez. Já.
Eu não. dizia, eu vou, di, vou direi um paradoxo, que poderá parecer um paradoxo. A África tem um problema muito sério. A África precisa de habitantes, mas os seus habitantes têm que nascer de forma controlada. Hoje, infelizmente, a África tem um crescimento muito elevado de população. E cada um dos países não tem capacidade de resposta para, para o crescimento demográfico. É preciso que haja políticas públicas para fazer para que o crescimento populacional seja controlado. Esse é o primeiro aspecto. O segundo aspecto, há que criar bancos de fomento, mas bancos não só, não banco por países, mas em que a União Africana seja a principal impulsionadora para criar políticas de relação. A África não se relaciona. Os países africanos continuam a relacionar-se de forma direta com as antigas potências coloniais. As trocas comerciais são feitas mais com as antigas potências comerciais, mas não é feita entre elas. Hoje, é verdade que alguns países, ao longo das fronteiras, vão tendo um índice de trocas comerciais elevado, mas ele é muito baixo. Os africanos precisam de fazer turismo entre os países da África. O angolano precisa de ir de ir ao Zimbábue, o zimbabueano precisa de ir ao Angola, precisa de ir ao Congo, precisa de ir ao Senegal, precisa de ir ao Gabão. Não há isso. A comunicação entre a África ainda passa pela Europa, porque ainda há muitas dependências. Então é preciso cortar essas dependências. Angola criou, ao nível das telecomunicações, deu grandes saltos. Hoje, Angola tem dois cabos submarinos, um ligado ao Gabão, que apanha grande parte da África Austral e África Ocidental, e também parte da América e do continente europeu, com um cabo submarino que sai de Angola até Florianópolis, no Brasil. Então, esse é um passo. O outro passo são as estradas. Há muito poucas estradas, os países não estão interligados. Há países que produzem muito do ponto de vista agrícola e que não têm capacidade de escoamento. Esse é o segundo. O terceiro aspecto está relacionado com os caminhos de ferro. E aqueles países que têm saída pelo mar e os que não têm saída, e os que não têm saída pelo mar deveriam, através dos caminhos de ferro, aproveitarem os portos dos países mais próximos para poder não só escoar as suas matérias-primas, mas também todos os seus produtos. Porque a África, pois, diz aqui a minha, a África tem tudo para dar certo. Agora é necessário que as pessoas formadas, né, agricultura, porque a agricultura tem que funcionar, não é? Porque a agricultura, Claro, e aliás, as... é toda a base, não é? A base da alimentar, e até nós temos as histórias que os nossos terrenos são muito férteis, não é? E acredito que 54 países que nós somos, nós temos muito que trabalhar. Acha que Claro. no futuro próximo, os nossos netos, nossos filhos terão esta liberdade de viagens sem problema e que isto aconteça? Eu espero bem que sim, né? Porque é necessário que as novas gerações começam e já começam a estabelecer novas formas de relação. Há jovens da África Austral que têm estado a discutir as questões ligadas à história, porque os povos são os mesmos ao longo das fronteiras, né? O que houve foi uma divisão de reis de quadro e dividiram povos. Os povos falam de nós, há povos que estão de um lado e que estão do outro lado falam a mesmíssima língua, têm os mesmos valores culturais. Isso já é um elemento de per si que facilita as relações entre esses povos. E se há essa relação entre povos e até de parentesco, porque houve também casamentos, vai claramente que vai também facilitar o outro tipo de relação, não há dúvida absolutamente nenhuma. Temos muito que trabalhar. A África também tem, para além do turismo, não é, que é uma coisa que o turismo interno tem que funcionar. Esta ideia de supostamente eu ouvi que já estavam a pensar, não sei se com certeza, pensar em uma moeda única, até numa língua
em que todos os povos pudessem se cruzar. Não sei se isso realmente é verdade, ou sabe alguma coisa em relação a esse aspecto, ou se me consegue dizer algo sobre isso. Língua é difícil. A Pois. língua é muito difícil, embora haja uma língua em África que muitos povos falam, que é o Swahili, o Congo Democrático, o Congo Brazzaville, o Gabão, o Camarões, Senegal, etc., falam de facto Swahili, mas é extremamente difícil, do ponto de vista linguístico, criar uma língua única. Mas, do ponto de vista de estruturas supranacionais, é possível, é um esforço grande deve ser feito pelas autoridades dos países. Hoje começa-se a perceber que os governantes africanos começam a ter um outro olhar, ou começam a olhar para as suas diásporas de maneira completamente diferente, começam também a olhar para a produção do conhecimento nos seus respectivos. Agora, precisamos de investir na ciência. A ciência tem que ser a resposta. Nós temos poucos investigadores e os poucos investigadores que nós temos acabam por estar na América ou na Europa. E quando eles estão, nem sequer se desexponem com as instituições onde é que eles trabalham, porque ficam com receio de eles quererem regressar de facto à sua terra. Agora, a tudo isso liga-se um elemento que se chama patriotismo. Hoje, a forma como se vive o patriotismo em África não é o mesmo como se vive o patriotismo em relação ao que se viveu há 40, 50, 60 anos atrás. Hoje, as pessoas querem tudo feito. As pessoas, quando a África não tem nada feito. A África tem que fazer as coisas todos os dias. Tem que construir. Porque ela não construiu. E há um problema bastante sério, que é o nível do pensamento, que é o nível da consciência. Mentalidade. O africano continua a olhar para o homem europeu como o patrão, a grande maioria dos africanos, e eles continuam a ver-se como um empregado. Se nós não sairmos dessa dependência, dificilmente as economias africanas vão de facto progredir. Vamos Porque é preciso. continuar nesse Não, vamos caso. continuar numa dependência muito grande, porque vamos continuar a olhar no europeu como aquele que é o único que tem capacidade e que é o capaz de criar emprego. Pois, Esse é outro grande problema. porque a mentalidade, o grande problema é a mentalidade nossa dos africanos, não é? Porque choca muito naquilo que realmente nós pretendemos. Temos que mudar de mentalidade. Deixa-me só dizer-lhe uma coisa. Hoje as pessoas estão mais preocupadas, e com o surgimento das redes sociais, estão mais preocupadas em falar mal da vida alheia do que preocuparem-se consigo mesmo e com todas as pessoas que estão ao seu redor para criar sinergias e criarem capacidade de desenvolvimento. Primeiro, no seio das suas famílias, que é preciso que as famílias estejam bem estruturadas e sólidas para que elas, enquanto o núcleo principal da sociedade, possam dar o salto, por um lado. E por outro lado, haver confiança. Esse é o outro problema. Dois indivíduos juntam-se, mas um quer trabalhar e o outro só quer gastar o dinheiro. Pois é mais complicado. Isso nesse E aspecto. nem quer saber, como é que, se amanhã há de precisar para comprar mais matérias-primas, tem que pagar impostos, tem que pagar salário. Então, precisamos. E aqui o conhecimento será sempre o elemento-chave. Conhecimento, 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 conhecimento. Depois vem estradas, vem. Você com conhecimento, com estradas, com energia, com água, você faz maravilha, como dizia o outro, que ele cantava melhor até que o Pavarotti. Então é preciso ter isso. Pois. Mas isso é preciso passar por uma reeducação, acredito, não é? Agora, o que é que tem que se fazer para esta reeducação existir? Porque até países que a gente vive, vamos falar de uma população como Angola, como Cabo Verde, são os países até que a gente conhece melhor, em que acredito que nas minhas viagens que tenho feito um bocadinho aí pelo mundo. Eu conheço muitas pessoas, vou até dentro do bairro e tudo mais, e há sempre essas reclamações, porque a informação não chega. Porque existem estas divisões, não é? Porque dentro da própria África existem estas divisões e elites criadas. O que é que tem que se fazer? Porque ainda existe tabu dentro da própria sociedade. O que é que tem que se fazer que é para isso se quebrar e para a mensagem chegar até o chamado Museca, até o subúrbio?
Isso em Angola, isso em Santo Tomé, isso em África, isso em todos lados. A África não teve o mesmo, o África não teve o mesmo processo de desenvolvimento que teve a Europa e a América, que foi a criação das diversas classes sociais. E só a interação entre as diversas classes sociais vai permitir com que haja desenvolvimento. Para haver postos de trabalho, para haver desenvolvimento, é preciso que hajam africanos ricos. De alguma maneira, os africanos têm que criar riqueza. Só com riqueza, só com capacidade econômica, se terá a possibilidade de criar postos de trabalho. De outra maneira, nós vivemos na ilusão. E o maior problema da África é que, quer os cidadãos e mesmo as potências econômicas, olham para os governos como se os governos tivessem uma varinha mágica para o desenvolvimento. Os governos têm que definir políticas públicas. Não são os governos que criam postos de trabalho. Nenhum na América, na Europa, aqui em Portugal, onde nós estamos. Quem cria a grande parte dos postos de trabalho é o setor empresarial Aí privado. tá a tal coisa de perguntar a tal reeducação, porque Não, o não, não é África. tanto, não é tanto a questão da reeducação das pessoas. É o educar uma geração a pensar de maneira completamente diferente. Você não vai ensinar um indivíduo que viveu durante 40, 50 anos, sob a dependência do colonizador e a ser mandado. Ele não vai de um dia para o outro ele vai pensar que ele pode mandar. E quando ele pensar que pode mandar, ele vai fazê-lo sem o conhecimento e sem a perícia necessária. Por isso é que muitos dos primeiros anos da independência dos países africanos, as políticas públicas foram políticas de desastre. Primeiro porque grande parte deles foram embrenhados no mato. E quando embrenhados no mato, os seus países tinham um nível de desenvolvimento. E quando se conseguiu a independência, os países tinham, de longe, um nível de desenvolvimento que eles não esperavam. Eles deixaram um país de miséria e, quando chegaram, encontraram um país próspero. Cidades modernas, com arquitetura moderna, com saneamento, com estradas. Claro que eles ficaram assustados. Nos primeiros anos de independência, a Angola, nós podíamos ter outro tipo de resultados hoje. Angola, a partir de 1965, teve a possibilidade, porque as autoridades coloniais portuguesas da época abriram a escola para os africanos. Houve um senhor, o professor Pinheiro, um indivíduo de nacionalidade portuguesa hoje, porque ele manteve-se, mas era descendente de cabo-verdianos e nasceu em Cabinda. O professor Pinheiro foi aquele que foi chamado pelo governo de Salazar, numa primeira fase e numa segunda fase pelo governo de Marcelo Caetano, a fazer a massificação do ensino em Angola. E, a partir de 1975, o ensino em Angola passou a ser massificado. Muitos negros tiveram acesso à escola, porque até essa altura os negros tinham muita dificuldade de ter acesso à escola pública, que era dirigida pelo poder político da época. Os poucos que estudavam nas igrejas evangélicas, batistas e metodistas, que tinham escolas e que eram igrejas que foram levadas para a África pelos americanos, ingleses, belgas, entre outras nacionalidades, e que acabaram por abrir as salas de aulas, formar professores e formar também nova geração. A partir de 1965, como dizia, houve de facto uma primeira, digamos assim, uma primeira massificação do ensino em Angola e do acesso aos negros à escola. Até 1975, havia de facto um número mais ou menos razoável em todos os distritos de Angola, que era assim que se chamavam as províncias, haviam 16 distritos, havia pelo menos um liceu. E o liceu era qualquer coisa que até aquilo que é convencional hoje, até o nono ano. Mas era de uma estrutura curricular extremamente forte, com escolas, com liceus e escolas técnicas que davam formação tecnológica e às pessoas que se tornavam depois grandes operários para as grandes fábricas que surgiram em Angola. Porque também em Angola, a partir de 1963, houve um crescimento exponencial do ponto de vista da indústria.
quer da indústria pesada, da indústria mineira, da indústria alimentar e da indústria e da petroquímica e da indústria da madeira. Okay, e isso fez com que a escola se abrisse. Mas acredita só que... Não sei o que vai dizer, que esse processo, para além da Angola, passou por África, pelo menos pelos países que falam a expressão portuguesa, falam português, passou não, um não. caminho não, por aí. Não, não, porque Angola e Moçambique tiveram colonizações completamente diferentes da Guiné-Bissau, de São Tomé e de Cabo Verde. Esses três países tiveram colonização completamente diferente. Angola e Moçambique também tiveram outro tipo e outro modelo de colonização. Daí os níveis de desenvolvimento de Angola e de Moçambique serem completamente diferentes, até da escolarização. Né? Angola era a coroa de Portugal e teve, de facto, um número bastante bom, porque chegou a ter um número razoável de escolas e um número de escolas técnicas e de liceus e de escolas preparatórias. E havia uma altura, chegou-se em 1972, em que a população negra escolarizada era superior ao número da presença de europeus nas escolas em Angola. Infelizmente, nem muitos foram bem aproveitados, uns acabaram depois por sair. A guerra que levou 30 anos em Angola ceifou muitas vidas. Houve uma tentativa de golpe de Estado em Angola, que é assim que ficou convencionado do ponto de vista da política pública, que é o 27 de maio, que amanhã... será celebrado mais um aniversário, levou muitos jovens, fundamentalmente jovens escolarizados, que andavam entre o 5º e o 7º ano, que hoje, provavelmente, se não tivessem morrido e se tivessem continuado, porque muitos deles também já estavam na universidade, porque abriam-se depois cursos universitários em Angola, a Angola certamente hoje teria um outro caminho. E também, se a forma de descolonização que foi feita em Angola tivesse sido feita sem o stress que houve da guerra entre os três movimentos de libertação, sem que Portugal também tivesse que se desmamar do fascismo, eu tenho a certeza absoluta que Angola hoje teria um outro percurso, do ponto de vista quer político e, sobretudo, do ponto de vista económico. Infelizmente, hoje Angola não tem capacidade, como diz Angola. Diz Angola, comparativamente aos outros países africanos, era de facto uma das maiores pérolas da África. E era, assim considerada a pérola da África. Face não só ao desenvolvimento arquitetónico, da indústria de construção civil, porque tinha uma indústria extremamente florescente, que começou em 1968 a crescer. Em 1970 havia muitas associações de construção civil, como o Lar do Namib, por exemplo, ou a associação A Precola, que construiu o bairro da Precola em Luanda e construiu os edifícios chamados Lotos no Prenda, e que se estendeu até a província do Namibe, que era a associação O Lar do Namibe, que fez de facto muitas... E isso depois parou. Os sul-africanos estiveram em Angola também com a sua indústria de matéria... E havia já em Angola um bom parque de materiais de construção. Haviam duas cimenteiras, uma em Luanda, outra em Benguela, e haviam muitas empresas de materiais de construção. Angola já fabricava carrinhos, já fabricava enxadas, já fabricava katanas, já fabricava carrinhos de mão, já fabricava um conjunto de produtos. Tinha uma grande empresa ligada à indústria do aço, que era a Siderurgia Nacional, que hoje, felizmente, já está a produzir novamente aço para a construção civil. Os grandes saltos da África, acima de tudo, e Angola, acima de tudo, porque até o professor é angolano e tem grandes testemunhos sobre a África e tem muito maior sobre Angola. Bem, o tempo passa rápido, quase uma hora aqui de conversa. Qual é o conselho que deixa nesse momento para os nossos dirigentes, né? Porque aqui tem, a Minata ainda diz, os governantes devem dar abertura, acredito que sim, e diz que não há, que também não há um planejamento para longo e médio prazo. Eu acho que tudo passa por aí também, não é? Claro, claro. Os planeamentos, as conferências constantemente, porque acho que fala-se pouco nas reuniões que existem, como existia no passado. Lembro-me no passado
nos anos 80, para aí, 90, havia muitas reuniões entre os países africanos da OUA. Agora, o problema não está nas reuniões, o problema está nas políticas. Por exemplo, a África cobra muitos impostos. Há pessoas que, para criar uma empresa, há países, para ver o absurdo às vezes ainda da burocracia e de todos os entraves que ainda há em África. Enquanto que hoje na América e na Europa, você com 100 euros, você cria uma empresa na hora, e ela é publicada, é tudo, e você, passado 15 dias, tem a empresa a funcionar. Em África, você tem que gastar 5 mil dólares, ou 5 mil euros. É muito mais que na Europa. Só para constituir uma empresa. Então, ninguém tem 5 mil euros, ninguém tem 5 mil dólares para constituir uma empresa. Então, você não pode começar com prejuízo. É verdade que há países que dão isenção de impostos no primeiro ano, e uns até dão até 2 anos. Mas é preciso dar 2 a 3 anos de isenção de impostos. E é preciso que o imposto industrial em muitos países baixe. Veja, só o imposto industrial há países que cobram 30% a 35% dos resultados. Mas no mês você depois tem que pagar segurança social. Só a segurança social para o empregado, o empregador paga 8%, enquanto que o empregado paga 3%. Há países que cobram 12% ao empregador. Então, no final do mês, quando o empregador fizer a conta, show de imposto que ele tem que pagar, são 70%. E ele só tem 30% como resultado. Então, ninguém está interessado a trabalhar num ambiente de negócio dessa natureza. Então, é preciso mudar a legislação, mais do que planear, é preciso mudar a legislação e é preciso pensar o que é que nós queremos. Queremos massificar o emprego, queremos combater a pobreza, ou queremos que as pessoas continuem pobres e vamos oferecer um prato de comida? Se eu oferecer um prato de comida todos os dias às pessoas, eles não vão querer fazer nada, não vão querer trabalhar. Há gente em África que tem que estão no mesmo espaço de terras cultiváveis. Um tem a iniciativa e chega lá e põe 100 árvores de fruta e põe lá comida. O outro não faz absolutamente nada, está nas mesmas condições. Manda depois os filhos dele ir retirar do quintal do vizinho. Como que se o vizinho fosse o culpado da fome que tem no quintal dele. Então precisamos de mudar, de fazer com que as pessoas mudem a forma de pensar. As pessoas têm que pensar que se ele se juntar a uma, duas, três, quatro pessoas, os resultados vão ser melhores do que se ele também for sozinho. Esse é outro problema. Mas muitos enveredam pelo caminho individual porque não há confiança. Pode a partir de haver confiança, mas quando os resultados começarem a surgir, vai haver ruptura. Porque depois se quer... Porque o africano pôs na cabeça que viver bem é viver só de luxo. É comprar a roupa mais cara, é comprar o carro mais caro, é ter a casa mais cara e depois competir com o vizinho. Precisamos de trabalhar as mentes. Precisamos de dar formação, fazer o que o Japão faz, dar treinamento desde criança, com foco. O que é que o cidadão há de ser 18 anos depois de terminar a escolarização? É o que temos que fazer em África. Nós em Angola tínhamos bons operários. Nós hoje não temos. Nós em Angola tínhamos uma qualidade de gosto pelo trabalho que hoje não temos. Por quê? Porque muitos filhos, durante muitos anos, não viram os seus pais acordarem cedo para ir para o trabalho. E viram os seus pais acordarem com uma farda, com uma arma de lado, e ir para a guerra. E então o valor... Não existem em muitos países como em Angola pessoas que possam passar valor e que ele possa olhar aquele meu vizinho com o resultado do trabalho dele. Ele foi para a universidade, ele estudou, é um indivíduo dedicado e ele conseguiu melhorar a qualidade de vida. O grande problema é que em África, mesmo com diploma universitário, você não consegue melhorar a qualidade de vida. Por quê? Porque não há emprego, porque não há trabalho, porque não há capacidade de criar trabalho. Então é preciso criar isso. É preciso a África pensar e dar um salto, não é? E o tal banco, como falou, acredito que, porque se não tens bancos disponíveis mesmo a nível interno para os tais empréstimos, não é? Para poder fazer reprodução, para poder investir, é difícil, é muito difícil dar um salto para... Como direi, subir outra escada. Aqui o Edu, ele diz que a África tem que investir na ciência, foi o que eu disse, e nos produtos nacionais,
os produtos nacionais africanos são pouco importados. Também, mas só haverá produtos nacionais. Se você tiver uma indústria, se você tiver um comércio estruturado... Dá licença. Se você não tiver um comércio estruturado, se você não tiver indústria a funcionar, você não vai ter produto absolutamente nenhum. Não é falar do produto do artesanato, que é o que representa a economia de um país. É uma componente da economia desse país, representa valores, representa aquilo que, do ponto de vista da ideologia desse país, é presente, mas os produtos manufaturados têm que ser feitos em África. Há uma coisa que em África se veste muito, se veste sobras da Europa, se veste muito, aquilo que em Angola se chama de fardo. É preciso parar com essa indústria, a gente a ganhar dinheiro com essa indústria da roupa de segunda mão. Se, como entra em Angola, toneladas e toneladas, se não se parar com a venda e a importação desse tipo de mercadoria, a indústria de confecções não vai virar. Não vai crescer, nunca. Porque a camisa de Angola vai ser sempre mais cara do que a camisa que vai chegar lá. Se eu vou ali ao Asa Branca, tem lá uma camisa que custa uns 50 kwanzas. E a camisa que eu vou mandar fazer no alfaiate, porque um conjunto de costurarismo, porque não tem indústria têxtil, porque eu não produzo algodão, e não produzo fio, para depois fazer o fio e do fio poder produzir o tecido. Quando ele chegar até mim, a camisa vai custar o equivalente a 30, a 50, 100 euros. Quando ele vai poder comprar uma camisa que custa um euro. Então ele vai comprar onde? Vai comprar na camisa que custa um euro. Não vai comprar na camisa que custa 100 euros. E as políticas de proteção, como a Europa fez, e infelizmente hoje nós estamos num mundo mais globalizado e há maior dificuldade. A Europa cresceu depois da Segunda Guerra Mundial. A Europa estava destruída. A América se desenvolveu entre 1918 até 1925 a 1935. A Europa cresceu assustadoramente, os Estados Unidos da América, a indústria surgiu, etc. A Europa, com a Segunda Guerra Mundial, porque tinha índices elevadíssimos de desemprego, acabou por ficar totalmente destruída. A Europa só conseguiu se desenvolver porque se juntaram e criaram um programa que se chamou o Programa Marshall. E esse Programa Marshall criou políticas de financiamento com bônus bem bonificados, em alguns casos até a fundo perdido. Sabia que eu não vou recuperar aquele investimento que eu vou fazer ali, mas eu preciso de ter gente ocupada. Por exemplo, durante a crise que houve agora entre 2013 e 2018, a Alemanha foi o único país do mundo que não despediu ninguém. Porque a política pública da Alemanha está centrada no homem. E então é isso que a África tem que ver, é centrar no homem. Veja a pouca vergonha que acontece nos mares da África. Os africanos olham para o mar que vem dar à Europa. E não importa em que condições ele há de chegar aqui, ele quer sair da África a qualquer preço. Se há de morrer no mar, se não vai morrer, ele quer sair de lá. E só depois está na Europa que ele percebe que a ilusão que ele tem da Europa não é aquilo que ele imaginava. E tem alguns que dizem, eu preferia estar lá na minha terra. Mas eles juntam dinheiro, juntam 10, 15, 20 mil dólares, que é para pagar a bandidos para lhes trazer até na Europa. Quando esses 20 mil dólares, se juntarem duas, três, quatro, cinco pessoas, com a visão que ele tem e o desejo de ter qualidade de vida melhorada, eles podiam criar negócio nos seus próprios países. Pois, a partir de coisas que eles saibam fazer. E infelizmente não é essa maneira de pensar. É preferível entregar o dinheiro no agiota, que é para lhe trazer aqui para a Europa ou levá-lo para a América. Não acha que essa atitude é porque a África não tem as mínimas condições, porque tem condições muito precárias até hoje, não é? Claro que tem. E quem há de fazer? Quem mudou a Europa? Não foram os africanos, foram os europeus, foram os filhos a Europa que é hoje que nós conhecemos. Não era assim há 50 anos. Não era assim há 70 anos, não era assim há 80 anos. Houve gente que sacrificou-se. Houve gente que passou fome. E os africanos têm que pensar desta maneira. Porque se não se pensar dessa maneira, todos os africanos não vão sair de lá e não vai se desenvolver a África. Mas acho que isso é uma coisa que tem que começar por onde? Pelo governo até chegar ao povo ou do povo até chegar ao governo? Aqui pode ser das duas formas. A Europa foi assim. A grande Revolução Francesa, quando a coroa deixou de representar os interesses do plebeu,
os burgueses, os camponeses, os operários, todos eles se juntaram e derrubaram o poder instituído. O povo é o elemento principal da gestão política dos governos. Deveria ser, pelo menos. Pois, é isso que eu deveria dizer. Deveria ser, porque com tanta injustiça que acontece até hoje em África, né, e acredito que foi uma das razões também que me fez sair de lá. Eu, nesse momento, não moro lá. Moro fora, por causa de tentar procurar vida melhor. Eu acredito que é isto, cada vez mais, a vida em África vai se degradando mais, cada vez mais. Tá bem, mas se todos os filhos da África saírem e não fizerem como fizeram os europeus, os europeus, quando imigraram, e aqui vou falar de duas migrações que eu conheço muitíssimo bem, porque li e estudei muito essa migração, que é a migração portuguesa. A migração portuguesa de 1922, entre 1922 e 1935, de Portugal para a França, e depois para a Suíça, para a Inglaterra foi muito mais tarde, mas para a França, fundamentalmente, começou nos anos 20. Foi uma migração sofrida. Os portugueses sofreram muito. Mas o que é que fez com que muitos deles triunfassem? O dinheiro que depois passaram a ganhar, eles começaram a investir na terra deles. Uns, é verdade que hoje até hoje moram lá e têm descendência em França, na Venezuela, nos Estados Unidos, por aí fora. Mas a primeira intenção era: eu sou pobre, vivo um nível de pobreza em Portugal, eu tenho que ir para a França, porque em França tem construção civil, tem isso, eu vou ganhar melhor. Vou passar mal, mas vou ganhar bem. O que é que sucede com o africano? O africano não retorna ao seu país, aos seus países. O africano sai do seu país para viver no país que ele escolher. E não investe na sua terra. E não investe na sua terra, não há retorno. Então não há crescimento. Você anda por muitas aldeias do Portugal e você vê a qualidade arquitetônica que existe, vê o crescimento que houve, até do ponto de vista do comércio. Portugal tem até o dia dos imigrantes, até faz festas para os imigrantes. Porque eles depois, no período de férias, em vez de irem para outros países, eles voltam para o seu país, vêm fazer consumo no seu país. Então falta isso em África. Realmente. Falta isso. Não, vamos ter mais uns bons anos, que é para podermos compreender realmente que nós devemos fazer esse retorno. Apesar de que tanta gente imagina o que aconteceu, não é, num passado recente, quando em 2000, depois de dois, acho que foi 2002, depois a paz em Angola chegou, como se diz, chegou, parou, a guerra que existiu entre angolanos e tudo, o povo começa a recuar, mas tão de repente o povo começa a sair outra vez. Claro, mas isso é normal. Isso é normal. Você vê o que é que aconteceu na Guiné-Bissau, o que é que vai acontecendo, a instabilidade política na Guiné-Bissau, na Guiné-Conakry. O Ruanda hoje tem instabilidade. O maior problema acaba por ser problema político. Também, é? E fundamentalmente isso, porque isso é que dá estabilidade. Os partidos que eles utilizam. Claro. Eu também passou claro. Um bocadinho por aí. Eu tenho aqui um caso que ele diz. Ele diz que estamos a falar dos produtos, que é uma coisa que o tal produto interno, que ele diz que acaba por ser mais caro que o produto importado. Claro, porque se você, por exemplo, para produzir um quilo de arroz, você, em vez de ter energia fornecida pela rede elétrica, você tem energia fornecida por um grupo gerador, o combustível e o consumo é extremamente grande. Né? E então você vai ter dificuldades, o seu produto vai ser mais caro. A água, em vez dela ser servida pela rede, você não tem água da rede, você tem um caminhão cisterna que vai deixar lá a água, você tem que construir um tanque para armazenar a água, você tem que pôr uma eletrobomba. Então você tem custos que o outro não tem, de produção. Claramente o seu produto tem que ser mais caro. Então é preciso resolver o quê? Estradas, energia e água. Voltamos ao mesmo. E aí você resolve todo o problema. Olha, senhora professora, não vou roubar mais tempo. Eu acho que nós devemos pensar realmente o que é que nós queremos da nossa África.
Temos que pensar para com que a gente saia, porque essa coisa de, ainda hoje nós pensamos da mesma maneira que o patrão e não sei o quê, isto é tudo mentalidade. Nós temos que mudar essa mentalidade. Nós temos que mudar esse paradigma que a África até hoje vive, os governos vivem, porque os maiores golpes de Estado continuam a ser a África até hoje. Não, não, já não há. Felizmente, nos últimos 20 anos, não. Felizmente, nos últimos 20 anos em África já não há golpe de Estado. E quem fizer golpe de Estado está condenado, né? Não tem como. A África já passou essa época e essa moda de golpe de Estado em África já passou. E acredito que não haverá mais em África. Hoje a nova geração tem um outro olhar, ou a nova geração tem outras preocupações. Há uma coisa que assim pertinente também, que por acaso é a saúde. Não é? O que é que também temos que fazer? Tudo depende daquilo que eu estava a falar, não é? A saúde, porque a nossa saúde é muito degradada. Os hospitais, a África, no seu geral, é muito degradada. Quer dizer que também temos que trabalhar isso. Está aí, professor? Agora parou um bocadinho. Para quem entrou agora, a conversa está praticamente no fim. Aqui a conversar com o professor de História, Domingos Pedro Vieira Dias de Mais, senhor Minguito. Estamos aqui a falar um bocadinho sobre a África. Tem muito a ver com o nosso, como direi, o rumo da África, a forma de como a África se revê nesse momento, não é? Num mundo que está muito avançado. Tem muito a ver com isso. O professor saiu de linha nesse momento. É? Também estamos quase no fim, já roubei uma hora dele. Concordo plenamente com muitas coisas que ele falou, e é verdade, nós temos que rever, os nossos governos têm que olhar para o cidadão, têm que olhar como cidadão, com o olho de ver, têm que valorizar, têm que trabalhar mentes, eu acredito, porque eu ainda perguntei, é possível, acho que é possível, sim, existir ativistas que vão fazer o trabalho de campo. Antigamente havia ativistas, e falo isso porque vivi isso, Angola viveu isso. Pois, Ruanda, o professor saiu, ele deve voltar, que é para terminar. Porque, falamos um bocadinho, porque ainda existem esses conflitos, esses confrontos em África, e é muito complicado. Sendo com apoio de estrangeiros ou não, ainda existe essas situações. Nós temos que dar a volta, mas primeiro os nossos governos, realmente essas guerras internas que existem, né? A gente vê que Egito, Líbia, Ruanda, tudo ainda há esses problemas políticos, não é? E tirando até a parte em que a corrupção, não é? A corrupção, sobretudo, que é maior, né? É muito maior. Uma pessoa ou duas comem muito mais que uma população inteira, não é? Porque quando a gente até fala dos investimentos, que tudo parou e que não sei o quê, nós estamos a falar de pessoas, e essa ideia até que ele disse, de pessoas que noutrora governantes, falando da África, e que pronto, toda aquela riqueza, tudo foi para fora, porque não é só aquele que vive, que é africano e que saiu da África e não investiu. É propriamente aquele africano que tem o dinheiro e que o primeiro banco que ele vai colocar o dinheiro é fora do seu próprio país. Eu vou ver se o professor ainda regressa. Que é para terminar, está mesmo no fim. Está mesmo aqui no fim. Eu vou ligar aqui o telefone, a ver se fala comigo. Que é para, pelo menos isso aqui, que o Ricardo Cachito. Meus parentes estão todos aí. Um abraço, meu mano. Que perguntou. Eu gostaria que, isso é pertinente, que ele realmente responder. Eu, quanto a esse aspecto, não tenho grandes comentários. Sabemos o que é que se passa. Queremos realmente que a África dê um salto. Nós queremos que a África dê um salto e que se equipare também ou não. Não precisamos de fazer competições, mas que, pelo menos, que a gente dê um salto
qualitativo, não quantitativo. Esse é o grande problema, porque quantidade não é qualidade e o povo africano precisa de viver com qualidade. O povo angolano precisa, o povo africano, aliás, precisa viver com qualidade. Porque, pois, o grande problema é esse, os problemas sociais. É o tal elitismo que estava a falar, porque há esse elitismo. Mesmo até havendo os africanos ricos, mas há esse elitismo. E os seus investimentos não passam por África. Não é prioridade. Não passam. Mesmo até, como a gente costuma dizer, mesmo até você roubou, você tirou, não é? Porque até nem até roubou, esse é o termo, tem que fazer investimentos na terra. Não é? Mas é completamente complicado. E falo por experiência das minhas viagens, tenho andado muito por aí, falo com muitos africanos, o problema é sempre o mesmo, é a corrupção, que é o grande foco. Essa era a última parte que nós queríamos falar, que eu queria perguntar, queria falar com o professor, ver realmente o que ele acha em relação a esse aspecto, e dar-nos aqui assim uma chegazinha, mas o professor saiu de linha, não sei o que é que aconteceu. Vou novamente mandar o link ou vou ligar para saber se ele ainda pode entrar ou não. Pois, a Mineta diz aqui que falta de condições é o grande problema. Serviços básicos, porque o serviço básico não funciona. O serviço básico também não funciona. Eu vou ver se faço uma chamada ao senhor professor, assim rapidinho, só para saber se ele ainda está disponível para entrar. Se não tiver, vou me despedir de vocês. Eu vou trazer outros convidados. Estou a realmente evitar esforço para trazer pessoas de outras nacionalidades. Já tenho contato quase feito com um historiador também da Guiné. Acho até que é historiador e antropólogo. Vamos ver realmente o que é que isso vai resultar. Quero falar um bocadinho da África, falar um bocadinho de nós. É preciso falarmos um bocadinho de nós, porque nós temos a opinião certa também. Porque se a África realmente somos nós, então está na altura da gente começar a dizer que nós, África, tem que mudar de pensamento, partindo dos nossos governantes. Eu tinha o telefone desligado. Vou ver se consigo falar com o senhor professor. Se der, ainda voltamos aqui na conversa. Dê-me só um minuto que eu vou ligar para ele. Ok. Vou ligar. E enquanto isso, acho que eu vou mandar uma... Só saber se... Aqui o som, vamos ter sim, só aconteceu uma situação, mas ele volta, o professor volta para nos despedir, pediu só 5 minutos, já aconteceu uma situação e já vamos voltar a falar com ele, vamos interagir, vamos falar, realmente temos que mudar o nosso paradigma da África.
Nós lutamos para... Já passamos por uma escravatura. Uma escravatura externa. Já passamos por lutas internas civis entre nós. Então, acho que está muito na altura de a gente dar a volta a isso. Só nós é que podemos fazer isso, nós, os africanos. Só nós é que podemos fazer esta mudança. Mentalidade. Primeiro é mentalidade. Não é? E depois deixarmos o egoísmo para nos dar cabo da nossa vida. Porque eu vou falar, ele já vai entrar. Pois tivemos guerra civil sem sentido. E estamos a falar da... E continua a haver até hoje. Não é? Continua a haver até hoje. Eu repito, se nós lutamos para a nossa independência, não é? Porque fomos colonizados de uma maneira brutal, não é? Pois lutamos pela nossa independência, tirar as pessoas que saíram dos seus continentes e ocupar o nosso espaço. Essa é a verdade. Lutamos para isso. A África teve a OUA, que é a Organização da Unidade Nacional Africana. Foi formada. Tivemos isso. Falou sobre isso. Foi assinado imensos protocolos. Estamos independentes há muito tempo. Muitos países estão independentes há muito mais tempo. Acho que o último que teve a independência foi o Chad. Não me engano, acho que foi o último e foi há muito bem pouco tempo. Mas está na altura da África despertar. Nós temos que levantar. Temos que realmente levantar e despertar. Não é? Claro que temos muito trabalho pela frente, porque nós temos muita boa mão para dobra fora para trabalhar. Mas é preciso haver oportunidade. Como ele disse mesmo, claro que muitos africanos, cientistas e tudo, como disse aí o Edu, é preciso apostar na ciência. Essas pessoas que estão a estudar fora, que estão a formar-se e tudo mais, e que querem ter o seu regresso. Claro que eu vou regressar para a África. E depois, claro que nós é que temos que fazer as nossas condições, mas com as aberturas. Isto tem que mudar. Isto tem que mudar completamente. Temos que acabar com a corrupção e nós temos que ser fiéis ao povo. Aquele que roubou tem que ir para a cadeia. A África não faz isso. Porque nós temos ainda as defesas. Nós temos essas defesas. Nós temos a tal elite que dá cobertura. Temos ainda aquilo que se chama a tal... como é que eu vou dizer? Agora fugiu, me ajudem. Como direi? Agora o termo fugiu. O termo fugiu. Eu vou me lembrar e quando o professor chegar, ele vai me fazer lembrar. Nós temos essa defesa de quem cometeu, não é? Temos quem cometeu, e ainda, se for político, tem a humanidade. Como é que, não é isso que eu quero dizer. Não é isso que eu quero dizer. Quem cometeu ainda tem defesa, porque teve durante muitos anos na governação, ou é governador, coisa parecida. Acaba por realmente não ir para a cadeia, acaba por não ir pagar. É muito complicado. Muito, muito, muito complicado. Sim, muita gente regressou para a África. Muita gente regressou para a África. Mas, agora, as oportunidades. Porque não há. Porque há lobbies. Existem lobbies. Porque mesmo até as infraestruturas, sim, falou das infraestruturas. Então, é difícil tu... Os governantes que são, não é? Que têm sobre tutela deles, é isso, impunidade política. Obrigado, Azul. Agora estavam a fugir. As pessoas, quantos dentro da África, e depois não, tem um problema. Eles cometem África, mas quem tem que julgar é o Tribunal Internacional. Está mal, está errado. Isto está errado. Está muito errado essa humanidade política
Quantos governantes têm isso? Quantos políticos? Como é que a África vai dar o salto? Como é que eu cá embaixo vou mudar a minha mentalidade? É complicado. Quando eu sei, e hoje até o professor disse bem, com todas essas técnicas que hoje a Europa desenvolveu, por isso é que nós estamos até aqui a falar diretamente para o mundo. Bom, todos nós hoje enxergamos. Eu digo que, na outra hora, a gente até nem discutia muito. A gente dizia, vamos falar. Mas tínhamos sempre algo por cima. Cuidado que tu vais falar. Hoje não. Não é? Porque é preciso trabalhar ainda próprio na liberdade de imprensa também. Ainda tem que trabalhar isso. Porque existe liberdade de imprensa, sim. Mas é muito complicado. Nós temos que realmente mudar. Porque não é só a mente daquele que pensa que está a sair. Não é? Imagina, neste momento, eu, por exemplo, tive em Cabo Verde, tive no SAL o ano passado. E eu tenho sempre a mania de, quando eu estou no país, claro que eu vou fazer a minha visita. E eu fui visitar a cidade do SAL, andei por ali a visitar. E tive com comerciantes, estive a falar com comerciantes, entrei em lojas e tudo. E o que é que eles me reportaram? Eles me reportaram que quem tem apoio, quem recebe apoio do Estado, são os italianos. É um bocadinho... Tu ficas assim, ah, então, e você? E eu perguntei, então, e o produto nacional? Não. É difícil quando a gente vai ao banco, o banco não nos dá dinheiro. Mas nós sabemos que está havendo aqui um crescimento, até será aquilo ali, do fulano. Tu ficas triste, porque é preciso existir essa abertura, ainda que não haja esse tal banco do fomento, não é? Não é? África tem, com certeza, mas ainda que não haja, mas é preciso que... Porque também está os bancos fantasma que são criados para benefício próprio. Então é difícil. Nós não conseguimos ter um crescimento quando nós temos o top a pensar ao contrário. Porque, na outra hora, até estou dizendo, eu, quando entrar para o governo, vou roubar. Não é? Porque nós não vimos só o pai a sair com arma, não. Nós não vimos só isso. E, sobretudo, até muitas capitais africanas que não tiveram guerra. Muitas que não tiveram guerra. Então, isto é mentalidade de quem governa. Isto é mentalidade de quem governa. É preciso nós realmente pensarmos um bocadinho nisso. Eu vou colocar uma musicazinha. O senhor professor vai entrar daqui a bocado. Já me deu um sinal. Vai entrar. Vou pôr aqui uma musicazinha. Tá? Uma musicazinha. Vamos lá ver o que é que eu vou ouvir aqui. Vamos lá. Saudade, como disse Cesária Évora. Né? Vamos, porque nós temos saudade. Temos saudade, sim. Temos aquela saudade. Deixa ela ver, Cesária Évora. Onde é que está? Eu não encontro aqui a música. Sim. Vamos ficar aqui com uma musicazinha. Cesária Évora. Enquanto a gente espera o professor. Vamos ouvir aqui Cesária Évora. Já voltamos a falar. Uma Cesária Évora. O professor já voltou. Estava aqui a colocar uma Cesária Évora, mas o professor já está aqui. Ou seja, vamos voltar aqui já à conversa. Vamos voltar aqui à conversa. Eu vou colocar uma música de Cesária Évora para ouvir. Vamos voltar aqui à conversa. O professor, está me ouvindo agora? Estou, sim, estou a ouvir, sempre. Espero que vocês também ouviram. Quero pedir desculpas.
pelos instantes. Já pedi desculpa em seu nome, senhor professor. É, surgiram aqui estas perguntas, aquelas perguntas muito curiosas dentro da África. A corrupção e a imunidade política de quem rouba os políticos, não é? Deixa lá que eu veja aqui. Onde é que está? Aqui tem aqui a pergunta do... Pois, falamos aquela hora, esse é o Moreno Teixeira, que diz que a mentalidade tem que começar primeiro pelos nossos governantes, não é? E o Ju, ele, vou já juntar, ele diz que as pessoas que formam-se no exterior, quando regressam ao país, muitas pessoas não tiveram abertura, por isso é que depois voltaram a sair outra vez, não é? Agora, o Ricardo Cachito fala aqui, temos de mudar a mentalidade, né, do angolano. Eu, quando falo nesse momento, ele fala também do Ruanda, o que aconteceu na Líbia e tudo mais. Onde é que está aqui? Eu tinha a pergunta aqui. Tem aqui a pergunta que ele fez, já ela subiu, porque as pessoas continuam a escrever. Onde é que está? Mas é basicamente isso, não é? O que aconteceu na Líbia e no Ruanda, né? Porque foi até no passado recente, né? Eu pensei aqui, fala o professor para falar um pouco da Líbia, do passado e do Ruanda. Só um pouco. O professor não vai ficar muito tempo, porque eu tenho seus afazeres e tenho que jantar também. Vai dar agora esse remate final. Vamos despedir, porque praticamente está dentro da nossa hora para terminar o nosso direito. Corrupção e a imunidade política. Não há dúvida dos aspectos que eu falei, que em relação às estradas, energia, água, saneamento, instituições fortes de justiça são necessárias. Não só para combater a impunidade, mas sobretudo para trazer a autoridade do Estado, por um lado, e por outro lado, combater e sancionar quem prevaricar no domínio da corrupção. Um dos males do mundo hoje, não só da África, e a África ela é mais visível, porque a África tem muito mais problemas que a Europa e a Ásia, mas a corrupção não pode ser vista apenas como se fosse um mal de África, não. A corrupção é um mal do mundo. Infelizmente, a corrupção é um mal do mundo. E a África é mais visível porque temos insuficiências bastante grandes e temos uma ausência gritante de impunidade. É preciso resolver isso. Não só ao nível do cidadão que exerce atividade política e de gestão política de Estado, mas sobretudo para todos os cidadãos. A justiça não pode ser seletiva, ela tem que ser apenas a lei, e quem realiza atos de justiça tem que obedecer única e simplesmente a lei e não os poderes instituídos. Infelizmente, o que se passa em África, se passou na Europa, se passou nos Estados Unidos, se passou na Ásia, as interferências políticas por vezes são muito fortes, porque quem realiza atividade política acha que tem o direito de influenciar, inclusive, no modo de vida e da forma de estar das pessoas, e acaba também por influenciar naquilo que é o comportamento dos cidadãos, a pretexto de que há eleições regulares, no caso em que há eleições regulares e que o povo está representado através dos deputados da Assembleia Nacional. Mas nem sempre também os anseios do povo são os anseios, são as ideias de quem está nas Assembleias da República ou Assembleias Nacionais. É, de facto, um grande mal. Temos que lutar contra esse grande mal. Temos que criar... porque surgiram também novas formas de organização do trabalho. Os americanos, quando se viram-se confrontados com muita corrupção, eles criaram o lobismo, definiram o perfil de quem devia ser lobby e transformaram numa profissão. Só há corrupção porque infelizmente, em África, o lobismo que requer de quem faz lobby para constituição de empresas, para fomento de negócio e outro tipo de coisas que possam ser realizadas, não ser uma profissão. A parte, penso eu, a minha experiência enquanto sindicalista é que fui, a partir do momento que a África decidiu criar, transformar
os lobbies numa profissão, com carteira profissional, definir os perfis, os ministérios do trabalho regular, eles pagarem impostos, pagarem nosso trabalho, nosso trabalho, ser uma coisa legal, vai deixar de haver corrupção. Os Estados Unidos da América venceram assim a corrupção, embora lá ainda exista, mas muito pouco, porque a lei é extremamente pesada para com os corruptos. Porque eles têm lobby, o lobby é uma profissão. Por que não criar em África o lobismo? Deixar as pessoas irem atrás daquilo que gostam de fazer. Fazer diplomacia, como fazem os diplomatas fazem o que é para os seus países. Fazem lobby, fazem diplomacia econômica, fazem diplomacia política, fazem diplomacia social. Isso é lobby. E é isso que é preciso em África para que, do meu ponto de vista, para que a corrupção possa ser um mal banido. Em relação à Líbia, sabe, a Líbia era um país pequeno, grande produtor de petróleo, em que os níveis de produção de petróleo eram extremamente elevados, face a reduzir a população que tinha. Gaddafi, quando chegou ao poder, era aliado de toda a gente, dos americanos, dos europeus, dos asiáticos, etc., até onde ele serviu e interessava os europeus. Os europeus que estiveram lá, ele estendia o tapete vermelho todos os dias, o tapete vermelho da Líbia. Quando, no entendimento dos europeus, e particularmente dos americanos, Gaddafi deixou de servir, porque Gaddafi deu um salto qualitativo comparativamente aos outros africanos, quando ele chamou assim a iniciativa da criação da União Africana e com uma visão completamente diferente do que era a Organização de Unidade Africana. Hoje, se em África existe a União Africana, a ideia, a iniciativa partiu da Líbia, partiu do líder líbio, onde o nível de qualidade de vida que os líbios tinham era extremamente elevado. O que, é que os americanos diziam, os europeus diziam? Que na Líbia não havia democracia, que era preciso haver rotatividade disso e disso e daquilo. E a mesma coisa sucedeu com a Argélia, sucedeu com o Egito, sucedeu com a Tunísia, países esses que tinham níveis altíssimos de qualidade de vida, superiores a muitos países europeus. Até que se deu... Para a América e para a Europa. Claro, até que se deu a tal revolução, a tal Primavera Árabe. A Primavera Árabe rebentou com as economias destes países. Eram economias prósperas, fortes, pujantes. E que ajudavam a África Negra, essa chamada África Branca, a África Subsaariana, era ajudada por essa África. Pela África liderada por esses indivíduos que estavam no Egito, na Tunísia e na Líbia. Infelizmente, eu convivi com líbios no Centro Internacional da OIT, em Turim, no BIT, um centro em que anualmente passam 98 nacionalidades por ela, um centro de alto rendimento de formação da Organização Internacional do Trabalho. E nesse centro, que a Líbia ajudou a construir a partir de 1963, a Líbia tinha, digamos, algum privilégio do ponto de vista do alojamento, porque a Líbia era sócia da FIA. E sabe que a Líbia está próximo da Itália. E os seus técnicos, os seus quadros eram formados na FIA. E até eles ficavam alojados no Centro Internacional, no campus do Centro Internacional da OIT. O nível de vida que os líbios tinham, que os tunisinos tinham, que os argelinos tinham, quando foram para essas áreas de formação, não era comparável com a África Negra. A África Negra não chegava, os países tinham um nível de vida muito alto. Hoje, infelizmente, para além da Líbia servir de porta, a passagem... Está onde está nesse momento. E infelizmente, é um país hoje onde há níveis altos de corrupção, de tráfico, de seres humanos. Há problemas mil. Há um retrocesso muito grande. Não sei se é verdade, mas dizia-se que um líbio, quando casasse, o Muammar Gaddafi oferecia uma casa, oferecia $50 mil para que eles pudessem montar a casa, e os filhos também. Hoje, infelizmente, a Líbia é um país destruído. Ou seja, antes de falar do Ruanda, acredita até que mesmo se o Gaddafi tirasse, o povo nem sentia, porque o povo tinha todo esse benefício. Claro, claro, é. Mesmo com o nepotismo que havia, de promover os filhos, tudo.
Mas sabe que o ser humano é egoísta. E então claro. Havia algumas pessoas descontentes. O imperialismo internacional pegou nessa gente, trabalhou a mentalidade dessa gente, e essa gente foi lá e derrubou e matou. Hoje a Líbia, como quem diz a Líbia, diz até hoje, vocês já viram os Estados Unidos da América apresentar as armas nucleares no Iraque? Não vão apresentar porque nunca houve armas nucleares. Mas como eles punham em risco a economia americana? Punham em risco a quem mandava no mundo naquela altura? E tínhamos acabado de sair da Guerra Fria há poucos anos. Acabaram também por destruir o Iraque. Acabaram por destruir o Irã. O Iraque, veja, os países, há uma série naquela região do Médio Oriente que estão em guerra há mais de 30 anos. Veja o Líbano. O Líbano era uma senhora cidade. O Líbano era chamada a Suíça do Médio Oriente. Hoje o Líbano o que é? Escombros. Hoje o Iraque o que é? Escombros. Hoje a Líbia o que é? Escombro. Não há esperança de vida para quem nasce nesses países. E nós que passamos, e nós angolanos, que tivemos também cerca de 30 anos de guerra, sabemos o que é não pensar no dia seguinte. Pois. Isso. Os africanos têm. Tem aqui uma pergunta: o que é que acha sobre a corrupção em Angola? Esse é da Minata. Sobre a corrupção em Angola. E, acima de tudo, não é? Está em causa um vice-presidente, né? Estamos a falar da África, estamos a falar de geral. Está um vice-presidente que também foi acusado de corrupção. E até eu, hoje. Eu não gosto de falar de pessoas. Ok. Quando, okay. Para mim, o enquanto os tribunais. Era uma explanação no seu geral. Não enquanto falar os tribunais não decidem. Para mim, qualquer um pode acusar. Qualquer um pode dizer que o outro fez e desfez. Mas é preciso que os tribunais decidam. É preciso que quem tem que investigar, no caso, as polícias judiciárias ou a Procuradoria da República, há uma denúncia. Então é preciso que esses órgãos façam, de facto, a investigação, constituam os processos. Se é preciso transitar em julgado, submetam ao juiz e os juízes que julguem. Depois do julgamento, vamos falar se houve ou se não houve corrupção. Agora, também se especula muito, mas há corrupção. Há corrupção. Agora, em que modalidade? Como é que ela foi processada? Eu não conheço, não estudei a fundo o caso da Angola, e então não tenho como falar em pormenor, mas de modo geral, a corrupção é de facto um mal muitíssimo grande. E em Angola também prejudicou muita coisa. E em Angola foi feito, por exemplo, uma obra que custava 20 milhões de ruandas, ela passava se calhar a custar depois 50 milhões, né? E muitas vezes nem sequer a obra foi feita. Claramente que essas pessoas cometeram crimes graves, as pessoas devem ir para a cadeia e têm que pagar por isso. Quem assim fez, tem que pagar por isso. Porque prejudicou muita gente. Angola tem um crescimento exponencial da população, a ordem dos 3%. Anualmente em Angola nascem 3,7, anualmente em Angola nascem 3.700.000 crianças. Aliás, só em Luanda, em Angola saem 2,7, de acordo com o último censo, são 2.700.000 crianças que nascem em Angola. Passados 5 anos, essas 2.700.000 crianças têm que ir para a escola. E o país não tem capacidade para receber esses 2.700.000 crianças. Por quê? Porque a gente que interferiu e na forma de gestão da coisa pública. Eu tenho aqui e fala que inclusive, é roubo. Tem aqui mais uma pergunta. Tem aqui o Eddie Vente, que diz que fica com ela, até mora nos Estados Unidos. A Guiné-Bissau está a assistir. Ele diz que concorda, sim, que a África é pequeno, né? Ao ponto dos Estados Unidos ser um dos países mais corruptos do mundo, mas diz que o lobby é legal, né? Sim. E realmente por isso é que diz que não se nota muito a tal corrupção, não é? Então, é verdade. Acaba por ser um lobby civilizado, né? Não, porque os americanos perceberam, os americanos a um dado momento da sua história perceberam que o que mais corruía a sua economia
e criavam problemas bastante sérios à sua economia era a corrupção. E eles estudaram o fenômeno e perceberam que era possível encontrar uma saída. Então transformaram aquilo que o indivíduo que eu saio, vou ter com o senhor Pedro, porque o senhor Pedro é ministro, não sei das quantas, quer me aprovar uma obra, não é? Se eu transformar isso numa coisa legal, em que se cumpre com os pressupostos todos da lei, esse fenômeno deixa de existir. O acréscimo da obra que custava 20 e passar para 40 vai deixar de existir. Porque okay, eu vou conseguir a obra aos 20 milhões e eu vou ganhar dinheiro. E vou ganhar dinheiro hoje numa obra de 20 milhões, vou ganhar dinheiro amanhã na obra de 5 milhões, vou ganhar. É preciso é que as pessoas sejam essa corrupção seja estudada e encontrada resposta. Não é só o nível do judiciário, porque só o judiciário por si só não vai ser solução. Até porque com as democracias os governos têm receio de ser duros, porque vão lhes chamar de ditador. Então, como tem medo que vem de ditador, também abrandam na aplicação da lei. Porque de cada 4 anos, de cada 5, de cada 7 anos, ele vai concorrer. Então, ele quer continuar a ser governo. E se ele quer continuar a ser governo, ele há determinadas coisas que ele vai fechar os olhos. Pois, tudo isso tem a ver com políticas. Tudo são políticas. Democracia também é, de facto, um bom modelo de gestão? Mas é uma pergunta que se coloca. Até que ponto, né? Até que ponto? Até que ponto? Eu tenho aqui uma pergunta, mais uma pergunta. Nós vamos mesmo nos despedir daqui a bocado, que já disse que o seu professor tem que ir jantar, e eu também. Aqui uma pergunta, isso em relação a Angola. E da Minata, ela pergunta se o que é que acha em relação às políticas do presidente da República. Porque ele, quando sobe, lembro-me, ele acabou por fazer uma turnê pela América, pela Europa e tudo mais. Ele não falou só de Angola, acredito que ele deu um passo, inclusive, para o mundo acreditar que é possível a África dar esta volta que ele teve na ONU, teve em tudo quanto é sido. O que é que acha dessas políticas que ele está a usar a nível interno, né, e a nível externo, porque eu sei que ele tem estado a incentivar tanta coisa agora a nível da própria União e tudo mais. Essas políticas que ele está a utilizar, o que é que acha a nível interno e a nível externo? Essa é a última pergunta, depois vamos nos despedir. Deixa de ouvir. Não, não estou ouvindo. Agora sim. Agora sim. Só se for aí, não sou equipamento. Agora sim, sim, sim. Em relação ao presidente, quero o presidente de Angola, quero a grande maioria dos presidentes africanos. Hoje, a atenção está virada para, primeiro, o combate à corrupção. E aqui volto a dizer que é preciso estudar esse fenómeno e encontrar respostas, quer do ponto de vista jurídico, mas também do ponto de vista de criar condições para que a corrupção não exista, é fazer surgir novas profissões, gente que possa ser intermediários e como profissão, né? E que tenham carteira, que estejam registados e que, para que não possam burlar as pessoas, nem criar dificuldades de gestão ao país. É por um lado. Por outro lado, o que vem fazendo, sabe que os partidos é que concorrem, no caso de Angola, o presidente de Angola concorreu na base do moderado do seu partido. O seu partido, o MPLA, de quem ele foi cabeça de lista, que gizou um programa em que tudo que ele vem fazer é programa. Infelizmente, às vezes, é mal entendido e interpretado. Agora, ele pegou naquilo que é política que o seu partido uniu, e ele, sabendo qual era um dos grandes males da economia angolana, foi, de facto,
que é a corrupção, ele fez disso a sua bandeira, por um lado. Por outro lado, a segunda bandeira que ele elegeu era a bandeira da criação de postos de trabalho. Inclusive, durante a campanha eleitoral, havia prometido cerca de 500 mil postos de trabalho. Acredito que quer a equipa que o rodeou e que preparava as suas intervenções e que lhe deram dados para que ele pudesse pronunciar e pudesse criar 500 mil empregos, não foram o suficientemente estudiosos, porque é um número bastante alto. E ele não previa um conjunto de situações que foram surgindo. Houve a crise, agora tem Covid. O mundo, do ponto de vista do olhar que ele pensava que iria ter, captar para Angola, não conseguiu captar em todos os domínios, muitos prometeram, por isso é que ele andou pelo mundo, foi aos Estados Unidos, veio à Europa, foi à África, mas o capital externo, face às acusações públicas de que houve arrombo nos cofres públicos, o que se esperava do ponto de vista de investimento externo, não aconteceu. Ao não acontecer investimento externo, logo, não houve a criação de postos de trabalho, na medida em que ele precisava para que os jovens pudessem ter emprego. Um problema bastante em África. É um problema das estatísticas. A África tem problema com as estatísticas muito sérios. A África menta nas estatísticas. Então precisamos também trabalhar para que a verdade do ponto de vista estatístico, a verdade do ponto de vista de desenvolvimento de cada região, possa ser aquela que vai à mesa. E não aquelas que os políticos, por vezes, querem fazer crer que nós estamos num nível, quando estamos no outro. Por exemplo, eu durante muitos anos debati-me um problema muito sério, que era o fabrico da carteira escolar. Eu não posso continuar a aceitar que no meu país, Angola, se continua a produzir carteiras que só duram um ano letivo. Não é possível. Eu estudei na escola primária, em que a carteira serviu para mim e para todos os meus irmãos que foram estudar depois de mim. Serviu para 4 ou 5 gerações. E por quê? Porque há altos índices de corrupção, há empresas internacionais que, a pretexto de criar materiais mais modernos para sustentabilidade do planeta, etc., etc., produzem carteiras que, quando chega-se ao meio do ano letivo, já não há carteiras, as crianças sentam no chão, não pode ter qualidade de ensino. Precisamos olhar para isso. Um país só mudará se tiver uma escola em condições em que a criança, quando sair da casa, chega à escola, ela se sinta bem. Tem uma casa de banho que ela possa utilizar, tem uma cantina que ela possa comer, tem uma sala de aulas higiênica, tem um pátio higiênico, em que ela, quando estiver no intervalo, possa brincar, ser alegre. Nós, em África, temos muitas escolas em que as crianças não são alegres, porque as condições de estudo não são boas. Se uma criança estuda nessas condições, quando ela se tornar adulta, ela não vai ser um bom cidadão. Ela vai ser um péssimo cidadão. E é essa luta que a África tem que fazer. Ter escolas em condições. Para que os cidadãos de hoje e as crianças que vão entrar este ano com 5 anos na escola, quando elas saírem aos 23 anos, aos 25 anos, com a licenciatura na mão, possam dizer, eu sou um patriota e eu vou fazer desenvolver o meu país. E é um bom cidadão. Falta-nos isso. Mais do que fazer reuniões, mais do que fazer discursos políticos, temos que criar instituições fortes em África. Nem que para isso tem que se pagar 10, 15, 30, 50 vezes mais a quem pode realizar trabalho diferenciado. Há um economista da Guiné-Bissau, o Sr. Carlos Gomes, que vem fazendo um trabalho belíssimo. Ele trabalhou mais de 30 anos nas Nações Unidas. Trabalhou nas principais agências das Nações Unidas. E vem assessorando um conjunto de países em relação àquilo que deve ser a visão econômica da África. Está neste momento também em Addis Abeba, a apoiar a Comissão Económica da União Africana, com programas, com projetos, com formação, etc., a ver se nos próximos 10, 15 anos há um projeto em África que se chama 2030, que é um projeto da União Africana no domínio do desenvolvimento económico e social, para que a África dê o salto. Esperemos que daqui a 10 anos a África possa ser, de facto, uma África diferente, em que mais nenhuma criança morra de paludismo, que nenhuma criança morra de diarreia,
que nenhuma que todas as crianças possam ter acesso à água potável e beber água potável, que todas as crianças possam ter acesso à escola e que possam fazer, no mínimo, 3 refeições por dia, pequeno almoço, almoço e o jantar. É essa luta que tem que ser feita. Mas tem que ser feita ao nível da agricultura. Nós temos terras muito férteis. Temos que ensinar as pessoas a gostarem da terra, mas temos que valorizar o produto que elas vão trabalhar. E elas têm que se tornar ricas para que elas possam ter qualidade de vida. Não tenhamos medo de ter gente rica em África. Tem que haver gente rica. Só havendo gente rica em cada um dos países da África, haverá desenvolvimento. Enquanto isso, se não acontecer, meus caros amigos, nós vamos continuar a viver todos os dias e a olhar para a quem nós teremos que atirar pedra. Eu acredito que essa gente rica que está a falar, e esta gente rica tem que investir em África, porque essa gente rica investe fora. O primeiro banco que essa gente rica vai procurar é o Banco da Suíça para pôr o dinheiro, e não vai investir em África. E depois há uma coisa que eu, há bocadinho, quando o seu professor não estava aí, estava a contar uma cena que eu vivi quando fui ao SAL. Fui ao SAL o ano passado. E que eu quando viajo, vou sempre fazer aquelas visitas nos bairros e tal. E eu entrei em algumas lojas e, em conversa com alguns comerciantes, eu constatei, falando por eles, já estou a falar na segunda pessoa, vi o bairro a crescer. Eu perguntei os investimentos, disseram: olha, aqui normalmente em Cabo Verde, eu como africano vou ao banco pedir empréstimo, o dinheiro não me chega. Mas se vai um italiano, que até uma zona de italianos, automaticamente o dinheiro chega ao italiano. Então nós continuamos ainda com esse mesmo paradigma em África. Tem que ser europeu, africano. Nós ainda temos mentalidade de colonizado. Precisamos ultrapassar isso. No dia em que se ultrapassar a mentalidade do colonizado e de olhar para a antiga potência como aquela a solução dos problemas do país, nós vamos crescer em África. Se assim não for, infelizmente não. Tá bem. Ok. Senhor professor, muito obrigado. Foram umas boas horas. Foram duas horas de conversa. Obrigado. Eu só devia ser uma. Ah, eu disse que era uma. Podia ser uma, combinado. Temos aqui pessoas, acho que ainda voltaram. É que sempre vai entrando aquelas perguntas, né? O Ed Vente diz: a solução da melhoria de mentalidades em África só ia mudar quando se começar a apostar na educação. Foi o que falou há bocado. E enquanto não se apostar em educação, não haverá nenhuma melhoria em África. Porque se eu vou. Se eu vou para a escola e aquela carteira eu não tenho, ainda vou levar um tijolo, eu vou sentar num tijolo, claro que eu vou ser um mau cidadão. E a educação, não é? A gente sabe que a educação é a nossa base, né? E a nossa mentalidade. Educação é a bandeira. É a maior verdade, não é? A África vive esses problemas. A educação para mim é a minha bandeira. Os meus últimos 30 anos de trabalho foram dedicados à educação. Pronto. Dedicado à educação, à formação de professores. Tenho orgulho de dizer que tenho muito bons frutos. Estão, e todos os dias, sempre que posso, com aqueles que eu vou interagindo, vou. A única, quando eles perguntam o que é que eu gostaria de receber deles, eu digo-lhes sempre a mesma coisa: gostaria que eles fossem bons cidadãos e bons profissionais, acima de tudo. É a única coisa que se espera. E que sejam melhores do que eu. Enquanto fui o mestre deles, o meu discípulo tem que ser melhor do que eu, porque ele tem acesso hoje a um conjunto de informação que eu não tinha ao longo da minha vida de formação. E eles têm hoje, a nova geração tem hoje ferramentas que eu não tive. Então é preciso aproveitar isso. Mas precisamos, os pais precisam de ensinar os filhos com humildade, com sinceridade e com a verdade acima de tudo. Aí está, também. E depois, quando nós falamos de educação, porque hoje até a própria educação está mudada, não é? Começando já por casa. Eu ontem, por acaso, tive aqui quatro senhores, tivemos a falar sobre educação, sobre como é que era no passado, histórias engraçadas, e não uma história que eles contaram quase em conjunto, que
do namoro de 4 anos, de não tocar, de que a tia que tinha que dar o recado e tudo mais, e que tinham que sentar juntos na mesa e tal. Isto praticamente não existe. Na década de 60, a década de 60 é responsável disso. Quando surgiu o IPIB, a Revolução Cultural, na década de 60, acabou com tudo isso. Mas agora me diz o porquê. Diga. Última. Agora é a minha última. Por que é que isso descambou? Porque a nossa mentalidade mudou. Para além do... Veja, hoje a robótica substitui o homem no trabalho. Os americanos criaram a robótica, que era para substituir o empregado. Sabe quantos milhões de empregados têm que fazer? Faz o programa social, o robô. Hoje já se discute, as fábricas de viaturas. É muito importante ser assim. Agora deixei de ouvir outra vez. Espera aí, o que é que está a passar? Estou a ouvir mal. Não sei porquê. Estou a ouvir mal, não sei porquê. Mas pronto, eu vou agradecer mais uma vez ao senhor professor. Eu agradeço mais uma vez. Deu um último conselho à sociedade africana. O que é que nós, africanos, realmente devemos fazer para dar um salto? Porque nós sabemos que a África tem muita gente fora, muita gente formada, e que os filhos querem regressar à terra para dar o seu contributo, ainda tem a distância. Qual é o último conselho? E aqui vamos nos despedir. Ok, a Minata diz que o som está mal, não sei porquê, mas isso agora deve ser da internet, do Facebook, já não é nosso. Deve ser da internet. Não, olha, conselho: a África tem que apostar na educação, construir estradas, construir barragens e resolver o problema elétrico, água potável, reconciliar-se com a sua diáspora, dando-lhe condições de vida atrativa para que eles possam regressar, sobretudo aquela que tem qualificação diferenciada e que possam trabalhar na universidade, nas diversas universidades que a África tem, e possam formar também, multiplicando gente com outro nível, com competências elevadíssimas, para que rapidamente a África, nos próximos 20, 30 anos, possa se desenvolver. Espero que o programa 2020 da União Africana possa ser aquele que venha dar respostas a tudo. Há um programa do nível da educação, que é o Dakar. Foi a conferência da Dakar, do Ministro da Educação, há cerca de 20 anos atrás, e que definiu um conjunto de políticas públicas sobre o ensino em África. As Nações Unidas, através da Unesco, têm estado também a apoiar a África no domínio da melhoria da produção de livros e de reformas curriculares e reforma, no geral, dos sistemas de educação e ensino em África. A Angola realizou uma terceira reforma, está de facto a implementar novos paradigmas. Há uma nova ministra da Educação que trabalhou durante os últimos 45 anos, todos eles ligados da escola primária ao ensino médio. Foi diretora de escolas de formação, foi diretora de formação de quadros, e hoje ela foi chamada, mesmo estando já reformada, foi chamada, faça a sua experiência para ajudar o Ministério da Educação em Angola a dar o salto para que a qualidade de ensino possa imperar em Angola tal como imperou na década de 80. Okay. Eu quero também me despedir, muito obrigado pela oportunidade para falar para o seu auditório, para o mundo, falar sobre a África, mas dizer que eu continuo a acreditar numa África próspera, continuo a acreditar nos líderes africanos e continuo a acreditar que os filhos da África, tal como os Eusébios, espalharam perfume pelo mundo, os africanos continuam a espalhar. E há muita gente em grandes laboratórios do mundo, nos Estados Unidos da América e na Europa, e mesmo na Ásia, a fazerem trabalhos belíssimos. Na Ásia, há muitos jovens a estudarem na China, a estudarem em Macau, a estudarem na Índia, com índices elevadíssimos de conhecimento. E são esses que vão ajudar a transformar. Naturalmente, terão que aliar o conhecimento
também a economia. Muito obrigado. Até o próximo. Só para aqui acrescentar, são os tais que ao regressar, é o que estávamos a falar, não é? Mas eles têm que juntar sinergia. Tem que se juntar, eu costumo dizer aos mais novos. Vocês venham à Europa, encontrem, juntam-se 4, 5, 6. Não é preciso ter dinheiro, é preciso ter ideias. E com as ideias se produz dinheiro, se ganha dinheiro. Falta também a estrada. Não basta permanentemente acusar as autoridades. É preciso que cada um de nós também tenha iniciativa e que se juntem dois, três colegas. É para nem toda a gente nasceu para ser empresário, mas podem ter ideias. Comecem a produzir as ideias. Pois. E há alguém que vai chegar e vai porque tem dinheiro e não tem ideia. Precisa só de ideias, que é para depois pôr o seu dinheiro a funcionar. Então vamos juntar isso. Precisamos de ideia, precisamos de trabalhar primeiro, eu acho que obrigado a ser professora, depois vou só reforçar. A educação familiar é uma base, educação escolar outra, mentalidade, não é? Governação, não é? Porque não interessa só mudarmos governação quando a própria governação não faz aquilo que tem que fazer para o cidadão, porque no fundo quem paga é o cidadão, porque tudo que é governação tem as suas condições, o cidadão que não é governador não tem as condições, falha qualquer coisa a governação tem sempre. Eu acho que é um conjunto de coisas que a África realmente tem que pensar e mudar. Obrigada mais uma vez, senhor professor, pela disponibilidade. Espero contar consigo para as próximas conferências, fechadas ou não. Temos que fazer isso. Nós temos que levantar as vozes da África. Temos que, nós, os africanos, temos que nos reorganizar, nos organizar, para com que amanhã, daqui a 30 anos ou 40, a África seja realmente o país que nós estamos a sonhar, seja a África aquilo que Gaddafi tinha na Líbia. Não é? Eu vi há tempos uma reportagem, estavam a falar sobre o Dubai, que o Dubai está dizendo, a Nigéria tem é um dos maiores produtores de petróleo, mas não tem o que nós temos. Então, nós temos que dar a volta a isso. Eu acho que só nós é que temos que arrumar a nossa casa. Obrigado mais uma vez, senhor professor. Posso despedir o Dubai tem 2 milhões de habitantes, a Nigéria tem 130 milhões de habitantes. Até a próxima. Até a próxima. Obrigado. Ficou aqui a réplica. Gosto de ouvir. Pode sair para vocês que estavam aí desse lado. São muitas horas, eu também tenho que comer. Obrigado pela vossa participação, pelas vossas perguntas. E vamos falar sobre a África, sim. Vamos falar sobre a África. Vamos falar nas diversas frentes. O senhor professor, como ele acabou de dizer, são 30 anos de educação. Ele conhece muito bem a educação angolana e africana em geral e do mundo. E ele tem as histórias, conhece as histórias todas, por isso ele falou com muita propriedade. Obrigado a todos vocês aí desse lado, amigos, família, colegas. Vamos falar sobre a África. Obrigada. Vou me despedir, que eu também tenho que ir comer. Obrigado. Estamos juntos. Viva a África. Esta semana vamos continuar a falar da África. Eu espero ter aqui outras personalidades, né, ligadas também às artes. Espero ter, que eu estou a fazer o contacto. Espero ter pessoas de outras nacionalidades, que falam português e que falam inglês. Vamos ver, porque eu estou a fazer uma corrente, a ver se consigo a ter imensos testemunhos para falarmos um bocadinho da África. Obrigado a todos vocês. Estamos juntos. Isso vai estar disponível. Quem quiser voltar a rever essa entrevista, pode voltar a rever ou pode partilhar. Porque a gente não fala. A gente quase que não fala da África. Não é? E temos que deixar de ser, como disse o professor, temos que deixar de estarmos no lugar do colonizado. Enquanto a gente continuar desta maneira, realmente que a África não vai dar o salto. Temos que terminar
com isso. Temos que olhar, temos que realmente olhar, sim, preferência e individualidade da África. Sim, é só a individualidade da África que eu estou a fazer os possíveis de ter aqui. Mas atenção que há pessoas que estudaram África, que viveram em África e que conhecem África e que também têm história. Pessoas que realmente têm livros, têm um testemunho sobre a África. Vamos ver. Amanhã, estou à espera da resposta. Amanhã devo trazer outro convidado à mesma hora. A partir das 20, que é para a gente poder falar um bocadinho da África. Obrigado mais uma vez e até a próxima.